deixar esse menino solto aí. Esse menino vai acabar aprontando alguma arte. Vi na TV sobre um quadro roubado. O importante é pensar no e se ele acaba experimentando o gosto dessa fruta. E se ele acaba gostando mesmo dessa fruta. E se ele morre se nunca provar o gosto dessa fruta. É fruta elétrica, é fruta que dura. É um tipo de fruta que quando madura estraga cerca elétrica. É fruta elétrica, é fruta que dura. É um tipo de fruta que quando madura estraga cerca elétrica. Vem tirar, não pode deixar essa menina solta aí. Essa menina vai acabar.